Ô, gente, nós estamos lá no Antonelzi. Vocês lembram, a Letícia esteve aqui na véspera do Dia das Mães, na semana que antecipou o Dia das Mães. Foi um sucesso, graças a Deus. Elas se reinventaram, além de vender fisicamente, né, com todos os controles, também estão vendendo bastante através da internet, do WhatsApp, fazendo um grande sucesso. Até porque elas lançaram, se descobriram as verdadeiras modelos. Elas fazem uma brincadeira no provador. Olha aqui, as duas juntas, né, são biotipos diferentes, né? E acaba dando ideia para as pessoas também se vestirem. Ou seja, para todas as idades, todos os biotipos. Muito legal. Fabiana Aguiar Garcia Varela, Laira Rita da Costa Aguiar. Parabéns. Obrigada. Agora vamos para o Dia dos Namorados, né? Com certeza o mesmo sucesso. Sim, né? Passa logo o Dia das Mães, vem o Dia dos Namorados. A gente está sempre com novidades, sempre pensando em vocês, em como melhorar, em como poder atender nesse momento, né, de pandemia, que muitas estão em casa, outras estão vindo até a loja. Então a gente continua com a nossa mala delivery, que a cliente chama no WhatsApp ou no direct, manda o print, né, as imagens das peças que mais gostaram, diz o tamanho que a gente, dentro daquelas peças, a gente seleciona as disponíveis para enviar em casa. A gente envia... que estão em casa visualizam pelo Instagram, é isso? Isso, normalmente pelo Instagram, algumas mandam assim, eu gostei desse estilo, o que mais tem nesse estilo? Uma referência. Uma referência, a gente fotografa às vezes na loja, e a gente monta uma linha, envia em casa e retira no dia seguinte. Então nosso motorista, ele circula em Santos e fica fazendo esse leve trás. E as clientes que vêm na loja também, né? A loja está com todos os cuidados. É uma loja ampla, uma loja, né? É uma todo loja grande. De às vezes as pessoas perguntam se precisa marcar horário. Não precisa, porque a loja é grande, então a gente não está tendo superlotação. É lógico que se superlotar, a gente sim. Vai fazer uma filinha da senha. Sim, mas a loja é bem ampla, então não precisa de marcar horário. E Dia dos Namorados, estamos com muitas novidades. Maridos, namorados, podem chamar aqui, diz o nome, tamanho, estilo que vocês estão procurando. A gente prepara o presente, vocês podem retirar, a gente pode entregar para vocês. Temos também o Vale Presente. Então, muitas opções aí para presentear nesse momento. Fala mais ou menos o perfil, não é isso, Laira? Você, a cliente liga, fala mais ou menos o perfil do, exatamente. Do cliente, né? No caso, se tiver uma namorada, fala mais ou menos o perfil isso, da esposa e tal. E vocês escolhem, falam com uma das consultoras aqui, vendedoras. Isso, aí vai a roupa para ela do jeitinho que ele falou que é a namorada, né? Exatamente. A gente e vai... tem a possibilidade de trocar depois, tem, se não gostar. Tem. E tem o Vale Presente também, né? Que é bem bacana, porque aí se às vezes o namorado nem sabe dizer número, tamanho, né? Que a namorada usa. Então tem o Vale Presente, também funciona bastante. E Laira, as roupas que vão para casa das clientes experimentar, quando voltam, são todas higienizadas? Todas higienizadas. A gente tem uma cabine de ozônio, né? As roupas são higienizadas todos os dias, quando vem, e até as que a gente... fica no provador também. Laira, conta pra gente, porque a Laira era dos bastidores. Ficava no financeiro. Só no financeiro. A Fabiana falou, não, tia, vamos lá, vamos experimentar, fazer essa jogada. Você vê só a mesma roupa e em perfis diferentes, né? Biotipos diferentes. Ficou tão legal, fez um sucesso tão grande que vocês não param mais, né? Não, deu muito certo, né, Fá? Deu certo pra gente, né, que a gente... se dá super bem, a gente gosta de fazer. No começo foi meio difícil, mas agora a gente já tá bem habituada. Cria uns vídeos, faz uns reels e dá certo, né, Pá? E é gostoso, porque também é gostoso pra gente, porque o bacana disso do Instagram é que a gente consegue estar mais pertinho, né? E ouvir às vezes as dicas, ou gostei, ai, acho legal. Então todo dia a gente tem mensagens de carinho, estimulando a gente, continuem fazendo, ai, adoro quando vocês estão aí no provador. Então o que que a gente fica mais feliz ainda. Tem os elogios, isso. Né? Elogiam a gente, falam que nós somos ótimos e tal. Aí a gente acredita, né? É verdade, isso mesmo. Falo pra minha tia, às vezes ela fica um tempo sem vir, eu falo, tia, estão reclamando, não querem mais me ver aqui, ó. Querem você. Verdade, olha, em função da pandemia e falando em parcerias, a Clomacia sempre foi parceira de vocês, nos desfiles que vocês realizavam aqui dentro da loja, e ela realizou mais uma edição do Grupo Santista de Moda, só que agora a moda contra a fome, porque é a necessidade real, né, das pessoas. Então ela reuniu vários lojistas, entre eles a Antonelzi, lógico, né, que é uma grande parceira de muitos anos, e vocês desfilaram alguns looks lá. Não tinha plateia, nós fomos até lá,
era só a equipe técnica, os modelos, todos os protocolos, mas foi legal que deu para ver as modelos desfilando os looks. Ah, é sempre bacana, né? Sempre dá um glamourzinho, né? Você ver as modelos, você poder ainda pensar em eventos desse tipo, mesmo que seja virtual, mas que a gente possa estar pensando nos looks de passarela, então a gente consegue propor, né, peças mais esvoaçantes, looks coloridos, a gente quis abusar de cor nesse evento, então a gente colocou amarelo, roxo, para dar um up mesmo, e ainda continuar tendo os eventos da maneira que a gente consegue ter, né? Ficou lindo, a gente assistiu, cenário maravilhoso, Casa da Frontaria Azulejada, ficou show. Olha, eu tenho uma circulada pela loja aqui, as araras, todas separadas por cores, né? Essas são as tendências pro outono e inverno ainda? Isso, ascendência para o outono e inverno. E agora, ó, eu e minha tia, a gente já está com laranja um pouco mais vibrante, que a gente está caminhando já para fazer, a gente está já fazendo toda a pesquisa e compras para verão 2022, que sempre na moda a gente está sempre, né, antecipado. Então a gente está falando de inverno, já pensando no verão, e a gente já começa a receber um pouco, essas peças chegaram hoje, de peças que a gente fala de coleção de transição, que são peças de inverno, mas que a gente já começa a ver um laranja mais vibrante, a gente recebeu um neon, algumas cores que de inverno, mas que a gente já vai começando a ver que tem uma mudança aí pra dar uma pitadinha do que vem por aí pra coleção que vem. Esse verde é verde exército da calça? É, verde militar. Verde militar. O verde militar. A gente compôs aqui com verde militar, com laranja mais aberto. Vocês mudaram foi o cinto. Uma tá com uma faixa, outra com cinto. Essa faixa já vem com a calça. Você pode variar com cinto. Isso. E é uma das coisas que a gente gosta de mostrar no nosso provador, que independente do, né, do estilo, do biotipo, da silhueta e também da idade, né? A gente tem que trazer a nossa personalidade pro look. Então, às vezes, eu gosto de dar uma pitadinha, né, de um cinto mais fashionista, às vezes minha tia coloca um salto, eu prefiro um tênis, mas o que a gente gosta de mostrar é isso, é que a moda tá aí pra todo mundo, que a gente tem que, no, tem que sempre se amar, se curtir, autoestima. Então, ai, adoro um laranja, vamos colocar um laranja, por que não? Ai, mas esse tipo de calça a gente escuta muito, é que ai, tem elastiquinho embaixo, não é bom pra mim, eu tenho tal idade, eu tenho a perna grossa. Não, gente, a gente quer mostrar que gosta de calça com elástico, acho que não tem que ter esses preconceitos. Exatamente. Né? Então, que a gente tem que usar, às vezes dá uma adaptadinha, às vezes eu dobro, ou ela deixa mais pra baixo, ou mas... Dá uma blusadinha, né, pra disfarçar as imperfeições, mas a gente vai mostrando isso, que às vezes ela tá com a blusa pra dentro, por exemplo. Dependendo da parte de baixo, já não me favorece. Sim. Então, já põe a blusa por fora, já dá uma blusada, a gente vai mostrando isso. É, versatilidade. A versatilidade da peça em corpos diferentes. Exatamente. E também, por exemplo, você compra uma blusa, você pode usar com uma saia, com uma calça, um shorts. Essas dicas também que a gente dá. Normalmente a gente pega uma calça, vai trocando as opções de blusa, ou uma calça com salto, depois com look com tênis. E porque é a moda de hoje, né? Uma pegada bem comfy. Então a gente vai ter sempre peças que tenham, às vezes, um corte. A gente tá com uma blusa de malha, mas num corte mais bacana. Essas mangas fofas voltaram com tudo, né? As bufantes. A nossa blusa tem uma estruturinha de ombro, mas que a gente não deixou de ter uma peça confortável. Olha, a calça tem elástico atrás. Então, uma alfaiataria, é uma alfaiataria com pegada fashion, com pegada confortável, pra gente também não parar e tá sempre mostrando novidade por aí. Então, a roupa de vocês é o casual, é pra trabalhar, é pro jantar à noite? Isso. Até no desfile a gente mostrou um pouco da linha festa. Estamos já fazendo compras, esperando que ano que vem, verão, final do ano a gente começa a receber coleção de verão em agosto, então já começa a ter um pouco mais de evento, então novidades também na linha festa para a coleção verão 2022, que a gente já está numa expectativa que os eventos vão voltando aos pouquinhos. Legal, ó. Então aviso aí para quem tem namorada, quer presentear a esposa, a namorada, quer presentear com uma roupa da Antonelli, ou venha presencialmente, ou então pelo WhatsApp, faça seu pedido, com certeza você vai agradar bastante. Olha, sigam a Antonelli no Instagram, vejam os stories, super divertidos, criativos, sugestivos, e façam aí, ó, printem e façam suas encomendas, é super prático, todo mundo tem a vida corrida, mesmo com a pandemia, né, tá uma loucura. Faça seu pedido em casa e não deixem de presentear no Dia dos Namorados. Antonelli.